The idea for this trip is to see for ourselves on the ground the situation and the nature of the transition that is currently being engineered between the opposition parties, the junta, and the economic community of West African states, which is taking the lead, the international lead, in the effort to stabilize the situation. So basically, what we need to find out is what this transition will be looking like, what are the forces behind, and whether we're just having another uneasy compromise that will not allow serious reforms, the kinds that we need in Guinea-Bissau. What we want also is basically have a sense of the government, the cabinet, is the composition of the cabinet is being negotiated right now, so we want to have a sense of who these people will be, try and get biographical information about all the cabinet ministers. Pela primeira vez na história da democracia na Guiné-Bissau, um evento como vivido a 12 de abril do golpe de Estado, não só foi condenado, como também houve mobilização pública dos atores da sociedade civil para não só condenaram o golpe, mas também reclamaram direito ao futuro, direito à democracia e direito de participação e liberdade de expressão das pessoas, quando de facto as pessoas já estavam a projetar uma perspectiva mais de longo prazo em termos das suas vivências. Isso para dizer o quê? Para dizer que este golpe é um evento inédito, porque acontece pela primeira vez, das várias histórias de golpe que o país conheceu, num momento no qual a população, os cidadãos, foram chamados a pronunciarem sobre a própria vida democrática. Foi em plena eleição no qual se concretizou o golpe de Estado. Por isso, é perfeitamente compreensível que a população, a sociedade no global e a comunidade internacional também, se posicione condenando o golpe, por um lado, exigindo a reposição da legalidade democrática e, por outro, salvaguardando o direito à participação das pessoas. Do nosso ponto de vista, enquanto atores da sociedade civil, quando pronunciamos sobre o golpe, não é uma questão de dizer que estamos a favor de um político A, político B, ou estamos contra um político C ou outro D. Mas, acima de tudo, defender de que se estamos num sistema político, que é a democracia, mesmo que ela não seja perfeita, mas é dentro desse sistema que nós devemos reconhecer e criar mecanismos para que ela funcione da melhor forma. Por isso, o papel dos militares dentro deste processo não tem lugar para eles decidirem a quem é que o povo deve escolher ou não como seu dirigente, mas sim cabe à sociedade no seu global se pronunciar, se decidir e, a partir daí, vincar os valores da própria democracia e o direito ao futuro. Por isso, o posicionamento das organizações da sociedade civil visa, em primeiro lugar, chamar a atenção para aquilo que é a perigosidade de um evento como este, no momento onde o povo foi chamado a cumprir o seu dever cívico, por um lado, e por outro lado, denunciar o facto de que as engenharias que são feitas a partir do golpe, no caso concreto da Guiné-Bissau, as várias transições que a Guiné-Bissau viveu, nunca conseguiu projetar o país para aquilo que é o desejo almejado, mas sim levou ainda a um processo de retrocesso, no qual sempre que o país consegue dar algum passo, depois há um golpe que vem cortar toda essa dinâmica. Por isso, a nossa exortação foi no sentido de chamar a atenção de todos os atores, apelar à mobilização da comunidade nacional e internacional na construção da democracia a partir da capacidade e as possibilidades que o povo e a cidadão têm para exprimir quando é chamado, e não para a inversão dessa lógica. Par principe, nous sommes contre les coups d'État. Mais une fois que ça arrive, nous estimons qu'il faut, être réaliste et il faut trouver des moyens, des formes de sortir de la crise. Il faut trouver des arrangements pour que on revienne à la Constitution. Donc nous sommes sur ce côté-là, c'est-à-dire sur le côté de la recherche de la solution, nous sommes très pragmatiques, c'est-à-dire nous sommes
pour qu'on observe les forces en présence, n'est-ce pas, et qu'on soit réaliste et qu'on voit la possibilité de sortir de la crise et ne pas rester cantonné à une position purement de principe dans l'abstrait. Il faut dire que les principes ne sont pas négociables. Le principe du fonctionnement des institutions sur la base de ce qui est établi dans la Constitution, qui ne prévoit pas des coups d'État. Mais quand ça arrive, il faut analyser les facteurs de coups d'État et voir les facteurs en présence qui peuvent faire partie d'un arrangement en vue de trouver une solution au retour, pour le retour à la Constitution. Portanto, o manifesto pretende contestar a situação que nós vivemos, que é uma situação de golpe de Estado permanente e que faz com que o povo esteja completamente saturado deste Estado de facto. Portanto, constantemente a vida política, social, cultural é interrompida por militares que põe em causa a continuação do governo, que põe em causa as instituições do país, e isso num momento em que as pessoas apelam, reclamam por mais democracia no país. Portanto, nós quisemos fazer um repúdio contra este estado de coisas, condenar veementemente todas estas tentativas de interromper a vida normal do cidadão e apelar para que realmente as situações de conflito político sejam resolvidas através de diálogo, através do respeito do voto popular. Portanto, achamos que devemos efetivamente defender os princípios da democracia, da livre escolha pelo cidadão dos seus governantes e não está realmente a interromper constantemente o processo. Não há nenhum governo que chegou ao fim, não há nenhuma presidência que completou completamente o seu mandato. As instituições são completamente desrespeitadas. Uhum. E nisso aí, realmente, o atraso geral para o país é grave. Produz um atraso geral, não há nenhum indicador social e económico que possa melhorar num contexto político desta natureza. E isso tem consequências e efeitos muito negativos para o povo em geral, sobretudo para as pessoas que trabalham, para os camponeses, para os trabalhadores que lutam duramente para sobreviver num cotidiano bastante difícil. Portanto, é um protesto, é um apelo também para que possamos realmente dar melhores condições políticas, um ambiente propício para que as pessoas possam realmente construir a sua vida com um futuro um sonho de um futuro melhor, portanto, tenha realmente possibilidade de projetar num futuro uma existência melhorada. Melhores condições de vida, melhores condições de acesso à água, de saúde, de educação, para realmente podermos ter uma Guiné contente, feliz e que possamos sorrir melhor para o mundo. Eu penso que a comunidade internacional deve se unir à volta das Nações Unidas para, de uma forma rápida e clara, chegar a um consenso à volta desta crise. E esse consenso deve passar, sobretudo, no envio de uma força de interposição que poderá apoiar numa reforma no setor da defesa e segurança, mas uma reforma clara. E só isso é que poderá tirar a Guiné-Bissau nesta crise. Porque neste momento as condenações que existem são muito elevadas e muito pesadas para o nosso país. E eu não estou a ver uma saída assim tão fácil, só através da CDAO.
Isso tem que ser através das Nações Unidas, englobando as outras organizações internacionais, tais como União Europeia, União Africana e a CPLP. E, claro, com a CDF. Só isso poderá tirar o país da crise em que se encontra neste momento. Depois do golpe, o nosso maior sonho é o retorno à ordem constitucional democrática da Guiné-Bissau. Nós pensamos que o nosso povo fez opção em viver na democracia. Nunca mais viveremos em ditadura militar. Eu penso que esse desidrato é extremamente importante para que o povo da Guiné-Bissau possa, de forma soberana, escolher os seus dirigentes. Eu penso que para o futuro da Guiné-Bissau é fundamental que se vá às eleições, o povo guinense escolha na urna o seu presidente da República. Eu penso também, por outro lado, que todos os governantes deste país devem ser eleitos pelo povo. As eleições legislativas são um imperativo nacional e o calendário é inegociável. O calendário, as eleições devem ser realizadas em novembro deste ano. Eu penso que o povo da Guiné-Bissau, como todo qualquer outro povo, merece viver na democracia, contra as ditaduras, contra a cultura golpista na Guiné-Bissau, por um Estado de Direito Democrático na Guiné-Bissau. Thank you.